pecado, transbordou a graça. Paz, amados, obrigado de coração a todos vocês que estão comigo aqui desde o começo do canal, desde o outro também, que foi derrubado pelo YouTube. Para quem está comigo aqui desde o começo, sabe que no canal anterior tínhamos quase 70 mil inscritos e quando eu comecei esse novo canal, apenas 300 vieram comigo. Mas vocês sabem o que Deus fez com 300 pessoas, não sabem? Lembra da história de Gideão? Então, inclusive eu tenho que fazer um vídeo sobre Gideão. Aguardem esse vídeo pro mês que vem. Enfim, isso me levou a fazer uma nova introdução e colocar uma mensagem subliminar atrás de todos os nomes dos vídeos. Alguém de vocês já perceberam ela? Atrás de todos os nomes dos vídeos, pode perceber que está escrito: a glória da segunda casa será maior que a da primeira. Simbolizando que um dia esse canal iria crescer muito mais que o primeiro cresceu. E ontem, esse dia se concretizou, no dia 18 de abril de 2021. Eu tinha perdido o canal anterior no mês de junho de 2020. E hoje, graças a Deus e aos irmãos, estamos aqui com mais de 70 mil inscritos. Muito obrigado a todos de coração. E agora estamos aqui com mais de 70 mil guerreiros e guerreiras de Cristo. Irmãos, tenho notícias fresquinhas para vocês. Vou aumentar a equipe do Testemunhando Jesus Cristo. Ao decorrer do tempo, os vídeos serão postados com mais frequência. Irei investir também em materiais novos para melhores produções dos vídeos. E aguardem que em breve lançarei um novo canal aqui no YouTube de curiosidades. Eu tenho certeza que os irmãos irão gostar. Uhul! Tentei fazer um canal de podcast recentemente aqui no YouTube, mas não deu certo devido à pandemia. Irmãos, eu agradeço muito a vocês pela interação que vocês estão fazendo aqui no canal, comentando, deixando o seu gostei, os irmãos comentando que oram por mim. Eu agradeço a Deus pela vida de vocês, irmãos, e oro por vocês também. Deus abençoe por orar por mim, pela minha família e o meu ministério. Agora somos 70 mil guerreiros e guerreiras de Cristo. Deus abençoe a todos.